Oi, galera, voltamos com mais um vídeo. Nosso vídeo hoje eu vou mostrar para vocês um vício meu. É um joguinho que eu amo jogar. É esse aqui, ó. Essa galinha. Olha só. Bom, galera, esse é o meu novo vício. Gente, eu amo jogar esse joguinho. É muito bom. Bom, no início assim eu não sabia, apanhei demais. Então vou mostrar algumas coisinhas para vocês e quem quiser pode estar baixando. Não tem ele no Face, tá? Já vou avisando, não tem. Bom, primeiro você começa uma coisa super pequena, que você vai começar a fazer essas plantações, blá, depois, enfim. Então vamos lá. Colheita, você clica em cima e pega, clica nesse trocinho aqui e arrasta aí. Ó, e ele vai fazer toda a colheita. Claro que o teu silo ele não pode estar totalmente cheio. Se ele tiver cheio, ele não vai aceitar mais as suas plantações. Tá vendo esse cara chato que toda hora vem aqui? É o cara, é a menininha que olha pra tua cara e dá esse tchauzinho ridículo. Dá tchau, seu idiota. É, ele não quer dar tchau. Deixa pra lá. Não queria mesmo. Então, ele vai aparecer e nós vamos clicar em cima dele. Então, ele quer comprar alguma de nossas mercadorias. E sim, vou vender. Ótimo. Então, nisso eu ganho dinheiro. Beleza. Vocês estão vendo esses quadros aqui? Esses quadros aqui, toda vez que vocês preencher com todas essas camisa, torta, claro que quando você começa, gente, é só tem para você vender o quê? O milho, o trigo e algumas coisas bem básicas, de graça. Se tiver essa flechinha verde, é só vocês clicarem nela e clicar no caminhão para ele fazer a entrega. Olha só. Deixa eu diminuir aqui para vocês verem ele fazendo a entrega. Olha só. Já já ele tá de volta. Então bora lá. Bom, depois disso, para plantar, o que que vocês fazem? Você clica aqui e aí você vai escolher o que você deseja plantar. No início, ele só tem essas opções aqui, tá? Então eu vou plantar uma cenoura, aí eu clico ali e arrasto a cenoura para cá e ela vai plantar, tá? Aí eu vou clicar aqui e vou escolher outra coisa para me estar plantando. Vocês estão vendo aqui? São outras coisas conforme você vai passando de fase e eles vão abrindo, tá? É abóbora, esse negócio aqui. Isso aqui é coisinha de lã de fazer roupa. Então, aí, como a abóbora tá pouca, vamos plantar mais algumas abóboras, apesar de que já plantei. Bom, depois de plantado, ele já está pronto. Vocês estão vendo as galinhas loucas aqui, tá? Só para você colher os ovos, só você clicar e pegar, se clicar em cima dessa setinha. E arrastar para cá e você vai colhendo todos os ovos. E nisso elas desmaiam. Quer que você clica novamente aqui e arrasta para vocês alimentar as galinhas e elas voltarem dançando o rap novamente. Bom, vocês viram que zeraram a comida. E agora, coitada das galinhas. Calma, calma. Bom, quando você inicia o jogo, ele só tem somente um tanque desse de ração, mas depois ele vai aumentando. Vocês estão percebendo que aqui tem sacos de ração. Eu só vou clicando que eu deixei fazer, tanto para as galinhas quanto para as vacas. Bom, para você estar produzindo os alimentos, só basta você clicar e aqui vai estar liberado os alimentos para os bichos. No início só vai estar liberado para vaca e para galinha. Conforme vai passando de fases, vai liberando tanto para essa ovelha chifruda quanto para esse porco maluco. Então, apareceu isso aqui. Isso significa que você, meu caro, não tem mais um milho. Então, ou você paga o seu diamante, ou você aguarda as plantações aqui. Mas ó, o amendoim já vamos colher. Bom, depois de feito as plantações, vocês percebem que aí ele tem algumas máquinas aonde os alimentos já estão prontos. Então, vamos colher. Tá? Olha só. Aqui essa máquina que ela faz pão, bolo e algumas coisas. Claro que no início você vai ter algumas coisas só. Vai ter várias, não. E é só e para plantar e para ele produzir é só você clicar no alimento e puxar ali e ele vai produzir. Só isso. Isso aqui é uma churrasqueira. Ó, você puxa ela para cá, ela produz. Ela já tá produzindo esse enfim aqui. Daqui 8 minutos ele tá pronto. Já tem aguardando o outro para fazer. Essa daqui ela tá fazendo uma blusa xadrez que eu pedi. Porque na realidade eles estão pedindo aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tá vendo que o caminhãozinho já voltou? E a gente vai clicar nele para pegar as moedas.
vamos clicar lá novamente para ver se tem alguma outra entrega. Toda vez que tivesse verdinho, tem entrega. E lá vai ele. É bem legal, gente. Bom, essas aqui são outras frutinhas pra gente colher. Olha só. Aí você olha e fala assim, e agora? O engraçado é que depois que você colhe duas vezes ou até uma, ele aparece isso aqui. Ou pra você cortar a pé de fruta, ou pra você pedir socorro. Então eu vou pedir socorro. Vou sinalizar, porque às vezes vem visitantes que podem salvar as nossas plantações. Olha aí. Esse menino aqui fica sonhando com comida, esse esfomeado. É, logo quando você começa a jogar, ele não aparece. Eu não me lembro agora qual que ele começa a aparecer. Mas você precisa de uma fruta, de algo, é só você clicar nele e ele vai perguntar o que você deseja. Então você clica ali, ele vai atrás, ele te traz o valor, quantas frutas e o valor. E aí você aceita. Só que depois de um tempo, ele continua. Só que aí você tem que contratá-lo em troca de diamantes. 10 dias sem diamantes. Um dia 15, que eu acho um absurdo. Então eu não contrato mais ele. Nem quero mais. Deixo ele ali com o cara idiota. Vamos pegar o dinheiro. Olha, o milho já tá pronto. Vocês viram que o milho é rápido. Agora, ó, nós podemos produzir comida para as vacas. Olha só, clica aqui, clica na vaca e puxa. Ó, vou clicar, fazer mais sacos de ração para ela. Coitada das vacas. Vamos olhar os porcos. Olha só esses porcos. Ai, tem que fazer comida pro porco, gente. Coitado do porco. Vou puxar aqui o porco. Ó, vai ser útil. Olha só esse porco. Coisa mais sinistra. Olha só. Olha os outros. Ó, esse olha pra gente sorrir ainda. Nosso sorriso colgado. Olha, olha ele. Eles são fotogênicos. Bom, cada fase que quando você vai passando as fases, aí ele aparece aqui nessa casinha. É um símbolo, que eu já não me lembro o que é. Como se fosse um certificado. E aí você vai, esse negocinho verde que aparece, ó. Isso aqui. E aí ele vai passando as fases. Gente, eu recomendo vocês jogarem. É muito gostoso. Esse jogo é muito legal. É viciante. Depois disso, eu quero ensinar uns macetes pra vocês que eu não sabia. Apanhei muito. Vocês estão vendo essas barraquinhas? Depois, quando vocês forem passando, enfim, ela vai abrir pra vocês fazerem o quê? Vamos clicar nela. Isso aqui foi tudo que eu coloquei pra vender. Tudo. Só que chega uma hora que você tá precisando de algumas coisas. Bom, então é o seguinte. É... vocês vão clicar aqui, ó, nisso aqui, tá vendo só essa caixinha de correio? E aqui abre o jornal, e esse jornal é o quê? São todos que jogam, se eu vou clicar exemplo, no bacon com ovos e ovos. Então aqui vai aparecer a vendinha dele, tudo que ele tá vendendo. E se eu precisar de alguma coisa aqui, eu posso comprar, tá? Então aqui você pode seguir ele ou deixar de segui-lo, tá? Aí pra ir para as outras fazendas, vocês vão fazer a mesma coisa e vão clicar aqui, ó. E aí vocês vão seguir novamente nos outros para ver se tem alguma coisa para você comprar. Se não tiver, vamos partir para outra. E aí vocês vão indo no jornalzinho procurando coisas que vocês precisam para estar comprando, tá? Ou seja, para estar completando o que tá pedindo da sua fazenda, o que eles estão pedindo, para você ir passando as fases, tá? Olha só. Isso vocês vão fazer nem todos. Procura algo para vocês comprarem. Ai, como é que eu faço para comprar? Vou dar um exemplo para vocês. Um exemplo. Vamos supor que eu precise de trigo. Aí eu vou clicar nesse trigo aqui, olha só. Eu vou comprar ele. Tá vendido para mim. Então eu fecho aqui. Para voltar na sua casinha, só basta clicar nessa casinha aqui. E ele volta pra casinha. E sempre vai ter essas menininhas chatas e enxeridas querendo comprar alguma coisa. Aí você vê se você vai usar pra alguma coisa e se pode vender. Aí você decide o que você deseja. E sempre procurar plantar as coisas pra que vocês venham subindo de fase. Olha só, falta bem pouquinho pra mim ir pra 22. Olha só, ele já fez a comida do porco. Coitado dos porcos. Agora eu vou alimentar esse porco enxerido aqui, ó. Só arrastar em cima dele, ó. Ó, já era. Essa caixinha registradora aqui, se vocês clicarem nela, aqui tem tudo, tem as galinhas, as vacas, tem os animais que, conforme for abrindo as fases, você vai comprando. Olha só. Aí o cachorro já não é a dinheiro,
tá? E nem diamantes. Ele é esses trocinhos verde e azul. Olha só. E tem o gato e assim por diante. E aqui, ó, se você clicar nesse aqui, aí você tem essa parte para você ir plantando. Só que ele vai liberando conforme você vai subindo de fase. Aí tem os galinheiros e assim por diante. Ele vai liberando, você vai comprando e vai fazendo. Olha só as máquinas. Aqui tem as plantações, as framboesas, a macieira, que você pode estar comprando porque ela não é cara. Vai enchendo ali, ó. E tem as flores também. Ó, decoração, a lagartinha. Você pode ir colocando o que vocês quiserem para deixar a fazenda de vocês mais bonita. Eu acho que é isso, galera. Conforme você vai plantando, o seu depósito ele vai enchendo. Olha só. Se eu clico em cima dele, ele vai abrir para aumentar a capacidade. Só que para mim aumentar a capacidade dele, tá faltando ainda duas madeiras. Ou 24 diamantes. Eu não tenho nenhum dos dois. Tá? Isso é a mesma coisa no silo. Eu vou aumentar. Aí o silo, eu tenho apenas alguns parafusos e madeiras. Então ainda também não dá. Preciso de muito. E ele já tá praticamente explodindo de coisas para vender. Bom, no início das fases tem essas pedras para você explodir. Você explode elas com detonadores. Você clica em cima, vai adquirindo esses detonadores. O que vocês vão utilizar muito é o serrote. O serrote, o parafuso, as madeiras. Sempre não colocar para vender. Guarde o que vocês vão utilizar muito. Eu tenho bastante serrote e tô guardando ele para na hora que abrir outra fase, vai me destruir todas aquelas. Que horror, né? As árvores, as pedras, explodir todas. Esse é todo o depósito que eu tenho armazenado. Olha só, bastante coisinha, ó. Letra para você estar girando e para você ganhar as coisas. Você pode fazer isso. E aqui do lado da caixa de correspondência sempre tem um bilhetinho rosa. Esse bilhetinho rosa, quando vocês perceberem, clique nele, porque ele vai abrir propagandas de trailer onde você vai assistir e você vai estar ganhando. Bom, é isso aí. Compartilhe, prestigie o nosso canal e se inscreva. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até mais. Tchau, tchau. Fui.